Pra todas as minas, firmeza! Pra todos os cabras da peste! Vamos começar mais uma! Batalha da Leste! Ei, joga a mão pro alto aí, quebrado! Daquele jeitão! Batalha da Leste, caralho! É Zona Leste, porra! Parece o Derek, vou rimando no beat antes de dar recaide e de estourar um hit. Aí cê tá ligado, não fez pra tudo. A música que ele canta é pau no bumbum. Só que não, parceiro, você vai perder aqui na gastação. Eu pareço o Derek, realmente no improvisado. E ele vira o de Fidelis depois de ficar As ideias do cara, tá ligado que sua rima aqui não é muito rara. Eu vou mandando agora aqui no instrumental. Os cara pega, dá na sua bunda e fala bau bau. Aê parceiro, sem maldade, eu vou fazendo a rima na versatilidade. Cê pensava que era um artista bom com conteúdo, mas é o jeito planteado, cagaram no seu estúdio. Na moral, que ideia torta. Cagaram no meu estúdio, 6 horas da manhã, o Depay apareceu na porta. Essa é a tese, porque você tava trampando de fazer exame de fezes. Não, claro que não, aqui no proceder, porque eu tava analisando que era mais fedida, bosta ou você. Tava foda, a situação tava crítica, só que pelo visto a sua asa já tava nítida. Na moral, meu mano, a disciplina, sabe o que era mais fedido que os dois? O braço da sua prima. Aí cê tá ligado, o verso vai avante, me ligou de madrugada pedindo um desodorante. O braço da minha prima, só que aqui é a rima louca, mais fedido que esses três é quando o Mike abre a boca. É foda, mas tá suave, eu vou seguindo nesse verso, meu parceiro, cê rima mal com o intestino. Aê! Barulho quem gostou das rimas de Mike Z! Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Depay! Depay 1-0! E tudo que vai! Volta! Então levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Nossa, caiu um pouquinho! Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, caralho! Vai morrer ou vai matar ou vai morrer ou vai matar ou vai morrer ou vai matar ou vai morrer! Quem vai que esse grito? Rimas em 3, 2, 1, rima! Eu vou seguindo que aqui é rima feia. Os caras descolaram que cê cagou no estúdio da aldeia. Aí os caras fizeram a brincadeira. Quem é o culpado? É o Mike ou o Alvarenga? O Mike é o Alvarenga. Cê colou na mansão e dele cê pegou na benga. Aí cê tá ligado, cê pegou na benga. Ele deu tapa na sua bunda e falou que cê é um capenga. E você que tem espaço de fala, quando o Alex se te colou lá, cê falou que era fã de bengala. Só que não dá nada. Depois que vai seguindo aqui na improvisada. Falou do Alex Street, ó que vacilão. Seu sonho é ficar com ele, os ilusão dentro de uma banheira passando óleo. Cê tá ligado? Pra mim você é um arrombado. Aí ele vem citar o Alex junto com os ilusão. Já tá pra ver quem que tem fetiche com gordão. A gente ataca e responde aqui nessa sessão. Eu vou mandando no improvisado, falando dos ilusão. Foi te dar um abraço e você ficou excitado. Aí você tá ligado, aí não interessa. Aí ele falou, Depay, mano, que história é essa? Não. Ele não falou, que história é essa? Meu parceiro, aqui você tá na conversa. Sabe qual que é a fita? Você é um entrosa. Tava aí você e ele na disputa de quem fecava, tá ligado? Pra venenosa, ela era minha namorada. Mano da inteligência, cê não tá manjando nada. Por isso no freestyle ele te botou atrás. Você gostou tanto e falou negrão demais. Negrão demais, mas cê tá ligado que aqui eu sou sagaz. Não é negrão demais, parceiro, aqui nós te dobra. Se é venenosa, cê que gosta de cobra. Eu não gosto de cobra, tipo um origami na rima, nós desdobra. Tá ligado que eu não me comparo. Seu personagem preferido do Naruto era o Orochimaru. Terceiro! Tá aquele modelito, né? Depois eu vou te ver os filhos. E parou pra aí, amiga.
Falou de asa, cê tem mais asa que um estádio cheio de frango. Tá ligado, né, meu mano, que eu chego e agora me inspiro. A novinha falou que o seu pinte era pequenininho, parecendo Tiki Little. E o seu que era o Stuart Little. Isso que é foda, cê tá ligado que agora, meu mano, o ataque é lírico. Só que a diferença é que eu faço a rima em caminha. Falaram que cê ia pegar a mina e cê tinha gemido de galinha pintadinha. Tá ligado, né, meu mano, no freestyle você nunca que me breca. Você quer o Sturt Liro, o Sturt, ladrão de cueca. Você tá ligado, meu mano, fazendo freestyle, sua ideia é torta. Do nada seu primo falou, de pai, cadê a cueca da Zorba? Cadê a cueca da Zorba? Mas cê tá ligado que agora, meu mano, cê sabe que na rima aqui nós te dobra. Você é fã de cara rico, por isso que agora dá um salve no Stein. Eu não roubo cueca da Zorba, você que rouba as da Calvin Klein. Não, é da Calvin Klein. Tá ligado, né, meu mano? Hoje mais um calvo cai. Você sabe que eu vou mandando de improvisação. Mano, cê é calvo, a entrada do Itaquerão. Demorou! Taquerão. Só que eu não sou calvo, eu faço a improvisação. Posso ser um cara calvo, só que você é moleque. Prefiro ser calvo aos 20 do que broxa aos 17. Mina, agora eu falo sem caô. Me lembrou aquele meme, ela virou, já acabou? Nunca que acabou, sua ideia não é maluca. As mina aqui cê gosta de pegar, até a testa começando na nuca. Isso que é foda, mas tá suave, cê não incomoda. Te bati aqui na roda de rima, porque cê não é foda. Imaginário, só tiro pra cima, pai. Barulho, quem gostou das imagens de Mike Z? Diferentemente, barulho para quem gostou das imagens de Depay! Calma! E com mega vontade. Calma! Mike Z! Depay! Aê, levanta sua mão esquerda, direita, prótese e o cotoco! Sabe, Augusto? Quem gostou das imagens de Mike Z aqui, por favor? Começando aqui, ó, de trás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, quem que eu pedi foi pro Mike. Aê, diferentemente, mente, mão esquerda, direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das imagens de Depay? A minha esquerda. Gratidão, rapaziada. Aí, acho que no visual. Ah, vocês estão prestando atenção, hein? Ah, coisa boa. Cara, que girar no gritando. Dá pra ver, dá pra reparar, isso é bom. Eles gostam de levantar a mão. No ouvido. Foi um bagulho. Suave, pai. Tamo junto. Likezinho pra próxima fase!